acho que essa matéria merece ser aberta com esse sapatinho aqui. Não tem sapato melhor pra começar essa matéria, olha que coisa mais linda. Ele é um sonho, né? Ele é um desenho, esse sapato, cara. Esse sapato maravilhoso de exportação. Quanto? Todo de couro. Quanto? Eu quero o preço. R$199. Chiquérrimo, né? Daí a gente vem, ó, pra aquele escarpã que toda mulher tem que ter, ó. Um salto maravilhoso, uma curvatura super sensual. Quanto? Exatamente. Esse daqui, cara, esse tá também R$199. Mas tu sabe, assim, ó, que esses caramelos e tudo mais, eu vendo umas matérias, principalmente da Princesa Diana, de anos atrás, do aniversário de falecimento dela. Gente, se tu botar essa mulher agora, é isso aqui, tá super ainda em alta. Eu é amo clássico. Esse tom e eu tenho várias tonalidades. Então, eu chamo. É clássico. Olhem o que é esse aqui, é muito parecido com esse que eu estou. É verdade, que é daqui. E tem essa franjinha aqui. Chiquérrimo. Esse tá R$129,90. R$129. Onde é que eu estava? Que eu não vi. É verdade. Hipnotizada por esse. Hipnotizada por este. Me diz uma coisa. Pra aquela que gosta de um saltinho mais baixo, mas um sapato tão elegante quanto... Não quer deixar de estar chique também, né? Esse maravilhoso tanto de couro tá R$199 também. Lindo, esse desconto, esse valor eu tô dando cheio, sem os descontos que a gente faz durante a semana. Não, mas no final a gente vai dar novidade. Isso. Olhem este. Chiquérrimo. Chiquérrimo, quanto? O que é esse slip-on? Também R$199. Daí aquela que quer uma hoje eu tô brilhoso. Chiquezinha, chique, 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 ó. Tem muita cliente que comenta aqui na loja, diz, ai, às vezes eu quero botar um vestidinho mais ajeitadinho. Essa aqui tá fina. E não tem uma sapatilha legal, sabe? Esse quanto? Esse tá R$169,90 agora. Essa bota maravilhosa, essa tá R$229, que é o couro. O Fendi? Esse Fendi, R$169. Essa aqui, ó, de matelassê, linda, hiper confortável, fina. 37, casualmente meu número. R$199. Então, olhem essa bolsa, quanto? Essa bolsa tá R$249. E essa bota, pra finalizar? R$229, amor. E a gente tem uma super novidade pra vocês, e é novidade boa, gente. O armazém tá aprontando de novo. Vai encerrar suas atividades aqui, mas vem com uma surpresa maravilhosa rapidinho, pra vocês. Rapidinho. Aqui na Nilo Peçanha, a loja não vai mais existir. A partir, não sei quando, mas a gente vai precisando daqui. Exatamente, é só esse mês. Tem um lado muito bom nisso, porque tá tudo em promoção. Então, tudo que a gente falou aqui, você consegue descontos progressivos para levar um rancho de inverno. E a loja está lotada de coisas novas, claro, não é? O que já é com preço bom, imagina, vai ficar melhor. Tá e prepare-se para novidade, porque é muito boa. O Armazém das Fábricas fica na Nilo Peçanha, de quem vem do Iguatemi, na frente do McDonald's. E a hora é agora, ó, gente, para comprar super barato e essa super qualidade, né? Vem para o Armazém.